Pessoal, hoje estamos aqui em frente ao local da largada do circuito noturno, que será dia 25 de maio, próximo ao quartel 7º BIB. As inscrições estão abertas no site da UCSM. Entra aí, confere e se inscreve no meu canal e não se esquece de curtir. Também peço a todos que se inscrevam no canal Corre Professor, tá? Um abraço a todos. Tchau!